Vários meios. Vou bancar depois da morte. Banca, tá. Banca, tá. Meio. Calma, banca segura. Banca meio. Jogou muito, eu tô. Ah, o Valeu tá trolando, velho. L. No scope? Nossa! Caralho, mano. Você viu isso? Foguinho do Fernandes. Tomou. Ué, ele já tomou já. Ué, ele tomou. Tô dois hits. Mano, deu um pulante no cara do L que eu tô. Eu quase vi.